Show do R. Show do R é sensacional. Hanging around here isn't helping. Let's go, Reuter. Vamos nessa então. Bem-vindo ao Show do R. Eu sou o R. Galera, vamos nessa. Temos que seguir em frente aqui. Olha aquela montanha, vai se mexendo. Meu Deus do céu. Mano, olha isso. Is that called device? No fixing this. Must have broken on impact. Explains why we lost our sound connection. Damaged in the crash. No good to us now. Eu consigo coisas. Eu consigo dados de pesquisa fazendo isso, galera. Ah, bom fazer isso então. Só que eu já fiz, isso aqui eu já fiz. Essas plantas é bom fazer, né? Well, without Sam, it's hard to say exactly what this is. It's sort of a plant and maybe dead, but maybe not. Tá, essas plantas já foram. O cogumelo já foi. Oh, and safety tip. Don't breathe the air. Found that out the hard way. Got it. É, não tenta provar o ar do outro planeta que você não conhece ainda, né? Vai que sua mão fique desse jeito, que nem esses tentáculos aqui, já pensou? You think that energy cloud we saw could cause all this? Sam said it's dark energy, but that's in space. Yeah, hell of a cloud. The cloud that makes boulders float. Galera, tô muito nervoso, sério mesmo. Isso aqui é pra pesquisar, não. What the hell is this? Come on, we gotta get through it. Você tá brincando comigo? Mano do céu! Welcome to Habitat 7. Ah não, para, velho. Você tá maluco, você vai morrer, velho. Véi, eu não quero ir. Damn it! Eu tenho que ir. Shit, that hurt! Tá bom, vai. Watch it! 3, 2, 1. Vai dar merda, vai dar merda! Vai dar merda, vai dar merda, vai! Vai dar merda, vai dar merda, vai! Ai, socorro, vai dar merda, muita merda, vai! Corre! Não para de correr, corre! Mano do céu, como é que eu passei disso? Tá, consegui? Is this for real? Eu sei lá, você passou? What's going on with this place? Eu sei lá. Planet's trying to murder us? Eu também acho. Eu concordo com você. Um belo comentário. Something flying around in the sky. O quê? Oh, wow. Que é aquilo? Not in the Milky Way anymore. Meu Deus. Que é isso? É célula de combustível. Elaia. There! We get up that cliff, we find high ground. Come on! Not sure we want to be the tallest thing around here. Pra mim mexer nisso aqui? Recursos consumíveis, interessante, bom saber. Aqui minha arma, bom saber. I think I can see a path up. We'll use the jump jets if we have to. Into the breach! Caraca, eu posso pular. Agora eu posso pular. Give it a minute. Peraí. More glowing mushrooms. Are they making that noise? Detecting a lot of energy. Can't make heads or tails of it, but it's powerful. Tá, galera. Bom saber que eu posso usar isso aqui pra ganhar alguma coisa. Não sei pra quê. Vamos pulando aqui. How'd my dad find you? I was a cop. In crisis response. Yeah? Tell you over a beer sometime. Puxa vida, sério mesmo? It's gonna be close! Tá, isso é bem legal. That's it. We're getting there. Caraca. Ah, não foi. Think I see the top. Vamos lá então. Ah, não foi. Mind making some room? Thanks. Arigato. What? O que é isso? Ilaia! Ilaia! Um mistério para desvendar. Problema. E ainda tô tendo compaixão aqui. Um mistério para desvendar? É um problema. Um hotel, that's for sure. Nothing around here makes any sense. New galaxy, new ways to die. Just not today. Eu, hein? Ryder!
It's Fisher. Ah, o guia de rádio? Wait. Look. Ixi Maria, e agora? Quem é? A raça alienígena nova, velho. Cultura nova, lá vem. Nossa, o cara tá se cagando todo, velho. Holy shit! What was first contact protocol again? No deadly force unless fired upon. Yeah, said no one in the field ever. How do we handle it? Nossa, fudeu, velho. Siga o protocolo ou vai? Siga o protocolo. Take it easy. We only get one shot at hello with these guys. Não, na boa, yeah. Na boa. And Fisher gets shot in the head if we're wrong. Não, na boa. Se o Fisher morrer, eu vou ficar muito puto, velho. Nice and easy. We only go hard if we have to. Don't think they spotted us yet. Eles não viram a gente? Tá. O que a gente faz? Encontra os outros integrantes da equipe exploradora. They see Fisher. I don't understand. Well, what's the play? We need to get down there. Então, eu não consigo andar. Ah, agora eu consigo. No, I'm shoot it. I'm hurt. Vai, atira, eu te desafio. We're not here to fight. That man's with us. Maya, shoot it. Puta merda. Does it sound friendly? What's the other guy? Shit, they're beating him. Oh, o que você tá fazendo? Você quer morrer? Ah, é? Você quer morrer? Caralho, eu tô morrendo! Como é que esconde? Desgraça! Recuperei o escudo. Recuperei o escudo. Vai aprender a respeitar o mais velho, esse filho da mãe. Chupa a bala na tua cara, desgraçado. Agora eu sei que não é amigo. It's over. Fisher, you okay? Those bastards wanted to kill me. I had to wait in, Ryder. They didn't give us a choice. Eu não queria um combate, na moral. I didn't want to make it worse. The first aliens we meet, we try to kill each other. That wasn't the plan. Then we need a new one. Yeah, at least we know it's what. The brochures were light on aliens who want to shoot your head off. We still don't even know what they wanted. The way they treated you? Blood samples, I'd say. Lots of them. Pior que a gente tinha os alienígenas aqui mesmo. Who says we'd even understand? Or they'd understand us? It's a new galaxy. I guess it's too much to expect they'll play by Milky Way rules. They broke the rules in any galaxy. But why go after us like that? Only thing I know for sure, their guns hit just as hard as ours. Ah, então pega a arma deles, ué. Where are the others? Gone. Kirkland and Greer went looking for help. Come on. Ah, my leg! Puta merda. Can you move? I think it's broken. You guys push ahead and look for the others. You sure? Yeah. Just find us a ride out of here. And take a few more of them out while you're at it. Pior que eu quase morri nessa brincadeira. Whoa. Take a look at these bodies. What are these things? Tá, eu tô olhando. Desgraça. É, eu quero aprender como usar habilidade, galera. É um. Ah, tá. Recarrega a arma, vai. Tem munição? Tem munição. Eu espero que o outro time esteja bem. We'll find them. But we might tá, o F é a arma, tá? You're the recon specialist. Well, I don't have Sam here, but I can try to make sense of it. They're DNA based, and their armor reads as some kind of bone. But the genetics are all over the map. Ah. I guess life took a different turn here, huh? Como é que eu pego isso aqui? Ué. Eu pego isso aqui. Ih. Ah, munição completa, tá. Vida também, beleza, recuperei vida. Era isso que eu tava querendo. É, pega. Pega tudo, né? Bom, o que importa é que deu tudo certo, né, galera, no final. Tá.
isso não é bom, né? Encontre outros integrantes da equipe de exploração. É isso que eu tenho que fazer. Caraca, esses raios, velho. Pô, que cenário maluco, velho. It's gear from one of our shuttles. Sensor atmosférico. Good. The atmospheric sensor is still working. Let me guess. It says don't breathe the air. Yeah, but no sign of industrial pollutants. That's not what killed this place. And no radioactive isotopes either. So nobody nukes the place. Vou saber. Então não teve uma guerra nuclear nem nada disso. Staff attack, galera. Vamos ver se eu consigo. Que isso? Take them out! Right behind you! Pera aí, deixa eu recuperar meu escudo. Se agacha, Shepard. Shepard não. Toma tiro na cara! Cadê o outro? Cadê o outro? Eu vou usar poder nele, vou fazer ele voar. Que isso? Que bosta! Desligou a inteligência artificial! Nossa! Que feio, velho! I can't believe we're doing this. Did Cupton make it? Que porcaria! Nossa senhora, Ubisoft. Ubisoft não, EA, né? Agora foi a EA, nem foi a Ubisoft pra falar. Isso foi zoado. Isso foi zoado. No vital signs. Just shot him in cold blood. He was trying to surrender. Why kill him? Would we treat them any different if they showed up on Earth, armed to the teeth? Maybe not. Peace isn't going to be an option here. Então eu vou sair matando. Quando eu souber que vou matar os outros, já vou atirar, mesmo que eu sei que não vai adiantar de nada. We'll come back for his body once we find the others. Hope Greer's still alive somewhere. Still, take a look at this architecture. This is really something. Never seen anything like it. Okay, now this is weird. Even with these readings, I have no idea what it does. Just imagine the mind that invented it. If that's even possible, evolution separated from ours by 2 million light years. Spooky when you put it that way. Bagulho esquisito esse negócio que aparece do nada brilhando, velho. Tá, isso aqui não abre, né? Isso é uma porta, pelo que eu entendi. Ué, tem alguma coisa aqui? Não. Oi? Container? Pega. Aparentemente temos que continuar por aqui mesmo, galera. Blizzard. O que é isso? Legal que eu boto a culpa todo mundo. Blizzard, Ubisoft. Could be our people. I'll mark the nav point. Eles colocam a legenda em cima, eu preferiria ir embaixo, teria sido bem melhor. Na moral. Que isso? Não brinca comigo! Não sei! Só sei que não é legal! Ok, it's dead. Whatever it was. It's organic. No sign of technology. Wow, so the cloaking is biological? Yeah, weird. Caraca, que bicho é esse, velho? Fica invisível, fala sério. Pô, mano, eu tô no início do jogo, já representa inimigo invisível?
tão apelando, velho. Vamos pegar esse caminho aqui e ver onde dá, galera. Caraca, esses raios parecem que são tiros de arma de choque, algo assim. It's the other half of our shuttle. What a mess. I can't believe we survived this. We're not off planet yet. Shit! Move on our perimeter. It's an ambush. Ah, fala sério. They got a jump on us. Careful, they got one of those animals. Watch for cloaking. Nossa, que susto, achei que era inimigo. I saw them. They forced this. Droga, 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 droga. Trying to surround us. Keep an eye on your 6 o'clock. And our 2 o'clock. And our 8. Porcaria. Recupera escudo. Now who's dead, asshole? Corre, covarde. Que a minha. Tá boa. Melhor poder do jogo, velho. Nada melhor do que fazer isso com o inimigo. Deixei todo desonteado aqui. Tá, cadê? Tem mais um que eu sei. Porrada. Oh, you're pretty good at this, Ryder. I fought off the munição, temos que carregar isso aqui, velho. I used to guard a Mass Effect relay. Wish we'd had one for the Ox. Maybe we should see if there's anything else useful here. Flight recorder here. Quê? Você achou alguma coisa? Cara, essa legenda tá atrapalhando, não consigo ler ela. Os inimigos já registrei? Acho que já, né? Hey, maybe they made it. There's hope. Já registrei esse tipo de inimigo. Cachorro também. O cachorro é dos caras, velho. Vocês acreditam nisso? Tem algum mapa aqui? Tem? Caraca, tem mapa, velho. O que, que é isso aqui? No planeta, opcional. Tá aqui o objetivo opcional. Opcional, encontrar gear. Vamos então lá. Ele tá pra lá, né? Nossa, que susto. Achei que a sombra era inimigo, velho. Como é que eu faço pra ir pra lá? Some sort of structure on that hill. Looks like it's a broken lightning rod. Could explain why the building's damaged. Storms hammered the place. Maybe a lightning rod of some kind. No idea how to get it working though. Caraca, tô comandando dos raios. Isso é como uma armadilha, né? A path down on the right. Tá, eu acho que é por ali que temos que ir, mas tem aquele ali também. Ali é o que? O objetivo principal, será? Vamos pra lá, vai. Deve ser opcional.
Por isso que ele tá com cor, com tono assim. Well, let's hope no one's home. Doesn't look like a home at all. É, realmente não se parece com uma casa. Lugar curioso, galera, vou te contar, viu? É pra cá. Vamos pra lá. É escuro, velho. Isso não ajuda. Isso aqui é a casa dos caras, é impressão minha. Yeah, no one's living here. So what's it for? Doesn't look like the other structures we've seen. Different design. Huh. Who knows? Let's call it a weird alien machine. We sure could use Sam right about now. É, eu tô olhando em volta assim, galera, com o sensor, né? Com o rastreador aqui, não sei. Pra ver se eu encontro coisa desconhecida, né? Ó, aqui, ó. Another weird alien machine. What's all this about? Precisava fazer isso aqui mesmo. Ó, que quebrou, ó. Grunhido foi esse, velho. That's not working. Tá, essa porta não. Pera aí. Não é aqui. Pra cá? É o container? Não. Outro container, deixa eu pegar, galera. Será que é pra cá? Ah, dispositivo alienígena. Ah, meu Deus, peraí. Sai de perto. That can't be good. É, eu sei, eu percebi. O que você acha que eu saí de perto? Oh. Oh. Então, a weird alien machine is a generator. Quem diria? Yeah, sure. Why wouldn't it be? Maybe it did something. Como é que eu descobri um bagulho louco desses? Tá, abriu a porta. É isso que eu queria. Contém. Pega. Research lab? Maybe. Then it got hit by a tornado. Caraca. É um registro alienígena. Boa pergunta. Weird. You hear that? Looks like they were trying to tunnel in. What is it? Puta merda. Que bicho é esse, velho? Era. So now killer robots too? The Geth back home would love this place. Doesn't say much. Dá pra pegar restos de um robô. Then it's not organic. Old though. Like centuries old. Whatever this is, it scans some serious energy on the other side of that door. Maybe it's closed for a reason? These guys were poking around where they shouldn't have. Tá, a gente deveria fazer alguma coisa aqui? Tipo... É isso? Só viemos de um mistério e outro, é isso? Acho que fizemos a tal da varredura que precisava fazer aqui, né, galera? Eu não sei. Ah, a gente consegue abrir a porta. Any theories, recon specialist? There's some kind of technology on this planet. Older, underground. Something these aliens are interested in. Like archaeologists? Yeah. Bloodthirsty archaeologists. Aquela porta será que abre? Não, não aparenta abrir, não. Galera, infelizmente a gente precisa explorar.
Sem querer ser chato, tá? Mas precisa, velho. Precisa descobrir o que tem aqui. E demora essas missões pelo visto. Porra! Tô impressionado. Weather's still crappy. Ah, não. Heads up! They were waiting for us! Damn! They got a lightning rod up and running! Are these things stalking us? Starting to feel like it! Desgraça! This is not how I go out! I don't think they're listening! Recupera escudo, recupera escudo, recupera escudo, recupera escudo. Ai, eu achei que é inimigo. Não, eu morri. Porcaria. Pô, é difícil mesmo, galera. Eu perdi tudo? Como é que é? Até onde eu voltei? Peraí, deixa eu descobrir isso, galera. Ah, eu vou ter que fazer tudo de novo. Eu vou cortar essa parte, galera. Até eu voltar pra entrada onde eu tava encarando os caras. Pronto, galera. Saí da sala do robôzinho aqui agora. E eu morri na última tentativa também. Então eu vou tentar outra coisa aqui agora. Vamos lá. Eu vou correr aqui pra direita. O tempo ainda está crappy. Eu tenho um plano aqui. Estão esperando pela gente. Justamente por isso que eu tô correndo pra cá. Que aqui tem um posicionamento que a gente pode se aproveitar, ó. Cadê eles? This is not how I go out. I don't think they're listening. Então a ideia é lutar daqui. Só que eles não têm armadura mesmo, escudo. Que eles sobem? Te catar, mano. Mas se eles vierem pra cá, eles estão meio que na desvantagem, eu acho. Acho que não tá vindo pra cá. Filho da puta. Morreu? Shit. Last one's down. Let's not wait around for more. Acho que tem os cachorros, né? Os cachorros também pode ser problema. Foi atacado? Não. Os cachorros não vieram dessa vez. Melhor assim. Menos trabalho pra mim, né, galera? Quero checar uma coisa, galera. Não dá pra salvar o jogo, isso é tão esquisito. Eu gostaria muito de salvar. Vou acender um pouco o episódio pra mal. Whatever's causing that, it's a lot closer. What do you want? No, you go, Rickhead. I don't understand you. I'm from the Tolerance! Help! Hang on, Greer. We got you. Vamos salvar o cara. Keep your head down. Box them in, Liam. Vai, recarrega esse cubo do cacete. They're not getting out of this. Toma! We're clear. Thank God. I was tapping my mic, hoping someone would notice. You okay? Yeah. Where are the others? They killed Kirkland, but Fisher's alive, back at the crash site. He's got a broken leg, needs help. I'll check around for supplies, then head back. Stay put when you get there.
We'll look for my dad's shuttle. Good luck. Can't wait to get off this rock. É... Não deu certo desta vez, galera. Parece que agora tem dois, é isso? Comigo? Não, ainda o cara vai continuar por aqui agora. Oh, meu Deus. E eu preciso de munição. Eu, se eu não me engano, tem munição pra lá. Onde eu entrei, sabe? Vamos entrar de novo? Porque andar sem munição não é bom, cara. Não é bom mesmo. Se eu tiver que me virar na faca, esquece, cara. Tá me lembrando do jogo de terror isso aqui, velho. Os bichos são fortes pra caramba. E você não tem munição direito. Você se ferra muito. Eu tô dando HS direto nos caras. Aí, ó. Recuperei a munição agora. Pronto. Bem que podia carregar mais, né, o seu metecapto. Ficar aí se virando só com o que tem. Meu Deus. Tá legal. Vamos olhar o mapa, galera. As duas missões são logo ali, ó. Tem essa opcional. Investiga os sinalizadores e a outra encontre outros integrantes da equipe exploradora. Tá. Só vai. Cora, we read you. You're alive. Shuttle repairs are underway, but we're surrounded. They're not friendly. On our way. Nav point marked. Let's get in there. Caraca, já me viu? Caraca. Sai daí, desgraça. Droga. Cora, tá ali. Got your back. They're trying to pin us down. Doing a good job of it too. Cora, light him up. Ele tenta se esconder, galera. Vamos saber que ele tenta se esconder na pedra aqui, ó. Pick your target. Plenty of those. Sai da pedra, sai da pedra. Droga, droga, droga. I got one. Mano do céu, é meio difícil. Ah, não brinca! Vai! Uma granada triangular, piramidal, não sei. Aê. Ainda bem que eu peguei munição, tava precisando. O cara morreu? Consigo levantar o cara? Consigo. Não olha, não olha, não olha. Eles estão com meus amigos morrem. Ou cai, melhor dizendo. Subi de nível. Boa, caramba. Que bom. Still in one piece. You got here just in time. Where's my dad? He went scouting ahead while we fixed the shuttle. Ryder, there's weapons and ammo at the shuttle. Stock up. Vou precisar, cara. Talking to you at all? Barely a word. Aê, caramba! Then started shooting. What about you? We tried being nice. Ah, hell! Enemy ship on the way! Get to cover! Go, go! Aí, metralhadora, pô! Melhor que a pistolinha. Eu, sinceramente, quero essa metralhadora. Eu fiquei na pistolinha o tempo todo, quer dizer que eu tinha... Ué, cadê? Droga! Oh, meu santo pai! Vai pra fora da granada! Toma, desgraça! Ah! É difícil, velho. É difícil, velho.
Não vou mentir, é difícil, velho. É difícil, velho. Tá legal, galera. Salvou aqui. Beleza. Salvou aqui. Eu vou encerrar o episódio por aqui, tá, galera? Eu espero que vocês tenham gostado. Bom, espero que vocês tenham gostado, tá, galera? Então é isso. É, eu vou encerrar o episódio por aqui. Eu continuo no próximo episódio aqui, porque tá salvo aqui, eu prefiro, tá? Inclusive, vou escolher até as habilidades em vídeo pra vocês no próximo episódio, tá? Então é isso, um abraço, tchau, até a próxima. Fica um show do olho breve e fui. Falhou!